Renascer. Jacutinga volta e rouba cena com revelações surpreendentes. Jacutinga voltará a ser o centro das atenções em Renascer. Tudo porque a casa onde funcionava o bordel dela virará o lar de Sandra, que tentará imitar os passos da cafetina. Norberto levará a filha de Egídio ao imóvel, e explicará como virou dono da residência, para ajudar a amada no começo da segunda fase da novela das nove da Globo. Ele pegará uma foto de Jacutinga para mostrar a jovem. Ela falará que a cafetina é uma mulher muito bonita. Olhe que na foto ainda tá feia perto do que é, comentará o comerciante. Sandra perceberá que ele sente muita saudade da amada, e tentará entender por que eles se separaram. Sempre achei fascinante toda essa história, dirá Sandra quando Norberto falar, que está estranhando o interesse dela em seu romance com Jacutinga. A moça discursará sobre Jacutinga ser uma mulher à frente de seu tempo, e fará os olhos do comerciante se encherem de lágrimas. Comprei a casa de Dona Jacutinga, quando ela foi se embora mais as meninas dela. Ela precisava de dinheiro para começar a vida nova, lá não sei de onde, contará Norberto. Sandra vai querer saber qual o motivo de a casa ficar fechada esse tempo todo. O comerciante soltará que nunca quis vender ou alugar, porque tem a esperança de Jacutinga um dia voltar. Eu tô contando com isso, declarará o apaixonado. Mas é um pecado, um lugar como esse assim, eu sinto que aqui tudo tem tanta vida, essas paredes, cada móvel, tudo, dirá Sandra. Nesse momento, a câmera fechará no rosto dele, que mergulhará nas lembranças de momentos felizes que teve ali. As imagens de flashback rolarão, levando a situações mágicas da primeira fase do folhetim.